Fala, rapaziada, beleza? Wolfgang, estreia vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso episódio número 98 ou 99, não sei, da nossa série de Minecraft, o filme, né? Bom, já saiu um episódio de Minecraft, o filme, hoje. Vai lá conferir que o Resende tinha feito uma armadilha aqui na minha casa. E será que a gente explodiu, a gente caiu na armadilha? Não sei. Vocês vão ter que ir lá conferir o vídeo pra saber, beleza? Bom, galerinha, tivemos um outro vídeo também às 3h30 de um jogo diferente. Então, se você perdeu, vai aí no canal conferir, beleza? E vamos ter mais um vídeo às 8h30 daqui 2 horinhas. Então, fiquem super ligados aqui no canal, ok? Bom, galerinha, o que a gente vai fazer aqui no episódio de hoje? Vocês sabem que eu e o Carlos estamos querendo pegar aquela Infminer, né? Que é aquela... aquele machadão do Tinker's Mold, né? Que ele é muito bom, velho. É muito bom porque ele quebra tudo. Tipo assim, pedra, terra, qualquer coisa muito rápido. Ele quebra a Bedrock muito rápido. Então, mano, vai ser muito bom, tá ligado? Bom, como a gente consegue ele? Através de Pac-Mans. Bom, vamos aqui então. É, eu tô ligado que o caso tem um portal pro The End aqui, ó. Uou. Que o caso tinha me falado, beleza. E se eu não me engano, é a... E aonde que é o portal? Aonde está? Aqui, o portalzão, beleza. Vamos entrar, boa. E bom, galera, eu tava analisando algumas coisas. Ixi, não trouxe maçã dourada, né? Ixi, eu vou me ferrar. Eu tava analisando algumas coisas, galera. E tava vendo quem podia ser o espião do presente lá... aqui no time inimigo, tá ligado? E eu cheguei à conclusão, mano, que pode ser o Luiz, velho. Sim, velho. Não sei, eu tive uma pequena impressão, tá ligado? Não sei. Tô mudando do que, velho? Do que? Do que eu tô tomando dano? Ah, mano. Mano, do que eu tô tomando dano, filho? Aqui, deixa. Deixa. Eu tirei tudo já. Aí, beleza. Agora já era, né? Bom, cadê as minhas maçãs douradas? Eu lembro que eu tinha bastante. Tá lagando, velho. O computador tá lagando, cara. Ah, maçã dourada. É, não tá tendo maçã dourada, cara. Não tô tendo maçã dourada. Beleza. Vamos ser maçã dourada mesmo. E bom, o que eu tava vendo, galera? O Luiz tá muito na defensiva, muito de boinha, tá ligado? Não tá atacando ninguém, não tá fazendo nada. Sei não, porque, mano, nem eu sei quem que é o espião, entendeu? Imagina se eu revelar pra vocês quem que era o espião, velho, tipo assim. Mas eu suspeito, tá ligado? Eu não vou afirmar, mas eu suspeito, entendeu? Bom, deixa eu ver se o caso tem as maçãs douradas aqui. É, provavelmente esse português também não tem. O português que não faz nada, meu Deus do céu. Beleza, vamos entrar aqui de novo, vai. E é aqui, né? É aqui o portal. Beleza. Vamos ver se a gente dá sorte aqui de matar alguns Pac-Mans, né, galera? Pra ver se a gente consegue pegar a nossa Infminer, né? Porque, mano, tamo precisando, velho. Vamos ver. Vai dropar espada de diamante. Mano, pega tudo, que tudo é importante, entendeu? Ó, tudo é importante. Nossa, daqui eu não sei o que é, mas é importante. Aqui, ó, bate assim nos Pac-Mans. Bate assim de ladinho nos Pac-Mans. Bate de lado. Assim, beleza. Agora a gente... tô dropou uma drill aqui, mano. Beleza, o que que dropou ali? Nada de muito importante. Caraca, dropou uma Iridium Drill, mano. Que bom, velho. Invar não quero, isso daqui eu não quero. Vamos bastante pela do Enderman aqui. O que isso daqui tem? Nada de muito mais. Nossa, tem 3 Pac-Mans aqui. Eu não aguento 3 Pac-Mans, não. O bom aqui do The End é que ele tem muito Pac-Man, né? Então é muito fácil de achar Pac-Man. Aqui, ó, vamos matar mais um. Vamos ver o que dropou. Ó, dropou um pet ali e um negócio de coisa. Não vamos pegar, não. Nossa, quanto pet nós juntos. Vamos matar ele meio de longe, assim, ó. Aqui. Mata. Beleza, matamos.
Vamos dar uma conferida aqui. Um revólver. O que é esse capacete? Ah, é lagoa. Solar Helmet! Oh, boa, galera! Pegamos um Solar Helmet aqui. Boa, é muito bom. Muito bom, beleza, boa. Também pegamos um Honey Bucket. Sei que o Resident tem esses Honey Bucket. Não sei pra que serve, mas sei que ele tem. Beleza, vamos, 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 vamos. Beleza. Vamos dar uma conferida. Uma calça. Nada demais, beleza. Mano, é complicado, galera. Vai ser muito complicado pra nós achar essa coisa, né? Mas eles acharam, então a gente consegue também, né? Bom, vamos aqui matar mais um Pac-Man. Vamos ver. O que dropou? Nada de muito útil. Aqui, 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 aqui. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui, aqui. Vamos ver. Algumas backpacks. Nada demais também. Cara, galera, é muito complicado. Sério, é muito complicado. Nossa, tem três juntos aqui. Eu tenho um bagulho aqui. Deixa eu ver se eu consigo arrebentar um aqui sem apanhar muito. Matei um, matei um. Esse aqui dropou. Nada demais. Vamos ver se eu consigo matar outro aqui sem o outro me perceber. Matei, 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 matei. Matei, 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 matei. Aqui assim. Beleza. É, galera, vai ser muito complicado pegar isso, mano. Uma coisa, mano. Aqui, ó, cadê o negócio que eu quero pegar? Ai. Que curando deixa. Mano. Que curando é tão chato, velho? E deixa você com radiação e você tem que morrer, velho. Que coisa chata do caramba, né, velho? Pelo amor de Deus. Toda hora que eu vou pegar alguma coisa de urânio, eu morro, mano. Que ódio, velho. Que ódio. Nossa senhora. Toda hora, toda hora, toda hora, toda hora. Pelo amor de Deus. Deixa eu deixar ali no meu baú esses negócios que não vou utilizar. Mas caraca, velho, consegui bastante coisinha até. Ah, mano, eu só queria aquele. Ifemine. Nunca te pedi nada, cara. Nunca te pedi nada. Só quero a Ifemine. Só quero a Ifemine, cara. Só quero a Ifemine. Nunca te pedi nada. Bom, galera, se quiserem uma live stream aqui que eu esteja jogando e matando Pac-Mans pra pegar essa Ifemine, deixem nos comentários, beleza? Que daí eu posso fazer, ok? Uma live stream aqui, tipo. Uma live stream pegando, matando Pac-Man e tudo mais, né? Trocando ideia com vocês. Vamos ver se a gente consegue aqui. Vamos ver. Não. Também não. Cara, complicado, hein, velho? Complicado, velho. Quase impossível. Quase impossível isso. Mas não vamos desistir, não. Não vamos desistir, não. Não vamos desistir, não. Vamos ver aqui de cima. Ali tem urânio. Manda demais. O bom é que tem bastante, né? A gente vai matando e vamos vendo quem tiver conseguindo, né? Olha, acabou de nascer um. Acabou de nascer três, na verdade. Meu Deus do céu. Vamos ver se a gente consegue matar os três. Chega arrebentando um. Chega arrebentando um pelas costas. Já mata um. Já mata o outro aqui também, assim. E já vem o outro também. Já vem o loucão, já vem o loucão. Arrebenta, arrebenta. Arrebenta. Aqui, matamos mais um. Vamos ver. Uou, dropou um portal daquele negócio lá. Pega. Ah, não é não, velho. Eu achei que era o portal daquele mundo lá que os caras estão, velho. Eu ia pegar já um vestido aqui que tem de bom. Nada demais. Aqui, pode jogar fora. Já vem, já mata, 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 mata. Vamos ver aqui de cima. Isso daqui é iridium, cara? Será que isso daqui é iridium? Não, é uma luva. É uma luva. Caraca, galera, é muito complicado matar esses. Tipo, matar não. De dropar esse negócio, né, cara? Meu Deus. Não sei como eles conseguiram tão fácil isso daí, velho. Pelo amor de Deus.
Mata, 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 mata. Morri, velho. Meu Deus do céu. Nossa, galera, é muito complicado. Sério. Bom, eu vou tentar matar bastante no offline, né? Vamos ver se eu consigo pegar nesse esse negócio aí. Bom, se fizerem uma live stream, galera, só fazendo isso de matando Pac-Mans, deixem nos comentários que eu posso fazer, beleza? Matando Pac-Mans, etc. Pra ver se a gente consegue a nossa Infiminer, né, que a gente tá precisando, né? Então, é isso aí, galerinha. Se quiserem uma live stream, por favor, deixem nos comentários, que eu faço, sei lá, amanhã, domingo, beleza? Então, se vocês já sabem, deixem aquele like pra mim saber, opa, pra mim saber se vocês querem realmente uma live stream ou não, beleza? Bom, vou ficando com o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, deixem aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal. Aqui embaixo tem todas as redes sociais, como o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então, me segue lá também, que é muito importante. Já tivemos dois vídeos e vamos ter mais um hoje, beleza? Então é isso aí, galerinha. Um beijo, um abraço e fui!